E aí, galerinha massa, tudo bem com vocês? Hoje vamos explorar uma teoria insana. Como Saitama, um homem mais forte do universo de One Punch Man, se sairia no torneio do poder em Dragon Ball Super? Será que o herói de um soco só conseguiria derrotar guerreiros como Jiren, Goku e até mesmo os deuses da destruição? Fiquem até o final porque as respostas vão surpreender vocês. Para quem não lembra, o Torneio do Poder foi organizado por Zeno, o Rei de Tudo, e reuniu os lutadores mais poderosos de 8 universos diferentes. O objetivo? Sobrevivência. O universo perdedor seria completamente apagado. E entre esses lutadores tínhamos desde deuses da destruição e até guerreiros com poderes inimagináveis. Agora vamos falar do nosso querido Saitama. Ele é conhecido por derrotar qualquer inimigo com um único soco. Mas o que realmente torna Saitama tão poderoso? Sua força é praticamente ilimitada, sua resistência é absurda e o mais importante, galera, ele nunca foi desafiado. Em One Punch Man, nós sabemos que Saitama é uma paródia de clichês de super-heróis, mas se ele fosse transportado para o universo de Dragon Ball? Imagine Saitama aparecendo no Torneio do Poder, ele estaria lá com sua típica expressão entediada, sem saber exatamente o que está acontecendo. Mas quando o combate começa, galera, tudo muda. Saitama enfrentaria inimigos como Toppo, Dispo e até mesmo Jiren com uma facilidade impressionante. A questão é, será que alguém conseguiria enfrentar Saitama de igual para igual? Goku do seu estado Ultra Instinto talvez seria o maior desafio para Saitama. Mas o Ultra Instinto depende de reflexos perfeitos e instinto. A força bruta de Saitama poderia atravessar essas defesas? Ou o próprio Jiren, com seu poder que rivaliza os deuses da destruição, conseguiria resistir a um soco do nosso herói careca? Saitama entra no Torneio do Poder, sem saber o certo que está acontecendo. Mas a sua presença, galera, imediatamente chama a atenção de todos. Vamos agora detalhar como ele venceria os principais adversários do torneio. Toppo, o guerreiro do universo 11, candidato a deus da destruição, não hesitaria em atacar Saitama com toda a sua força. Em sua forma de deus da destruição, Toppo é capaz de destruir tudo ao seu redor com Hakai, uma energia de destruição absoluta. Mas Saitama, com seu poder, galera, avassalador, simplesmente ignoraria a aura destrutiva de Toppo. Ele poderia se aproximar com sua calma habitual, evitando os ataques sem sequer suar. No momento em que Toppo tenta o golpe decisivo com seu Hakai, Saitama retribuiria com um soco comum. O resultado? Toppo seria lançado para fora da arena, inconsciente antes de sequer entender o que aconteceu. Já o Dispo, conhecido por sua velocidade extrema, acreditaria que poderia facilmente vencer Saitama com a sua velocidade. Ele correria ao redor de Saitama, criando múltiplas ilusões para confundir o herói. No entanto, Saitama, com seus reflexos rápidos e percepção apurada, não se intimidaria. Em um piscar de olhos, ele calcularia a verdadeira posição de Dispo e com um único golpe o derrubaria, demonstrando que a velocidade é inútil contra alguém que pode reagir instantaneamente. Já o nosso queridão Hit, o assassino do universo 6, é um mestre, galera, em manipular o tempo, utilizando sua técnica Time Skip para mover esse espaço de tempo que ninguém mais pode acessar. Ele tentaria atingir Saitama em um desses intervalos, confiando em sua habilidade para vencer. Mas o Saitama, que parece estar além das leis do tempo e espaço, detectaria a presença de Hit mesmo durante o time skip. No momento em que Hit surge para desferir seu golpe final, Saitama o surpreende com um soco antes mesmo que ele complete o movimento. Hit, percebendo a diferença abismal de poder, reconhece sua derrota sem contestar. Já o nosso prota Goku, ao perceber o nível de ameaça que Saitama representa, ativaria seu Ultra Instinto, a técnica que permite a ele lutar, galera, sem pensar, reagindo instintivamente a qualquer ataque. A batalha entre Goku e Saitama seria intensa, com Goku utilizando todas as suas técnicas e habilidades para tentar ferir Saitama. Mas Saitama, com a sua força e resistência, galera, ilimitadas, bloquearia todos os ataques sem esforço. Mesmo os Kamehamehas e os golpes de velocidade da luz seriam inúteis contra o careca. No momento em que Goku tenta um ataque final com toda a sua energia, Saitama responde com um soco sério. A força avassaladora do golpe de Saitama seria o suficiente para quebrar a defesa do Ultra Instinto, lançando Goku para fora da arena. Jiren, o mais forte do universo 11,
seria o último obstáculo de Saitama. Jiren é um guerreiro cuja força ultrapassa até mesmo a de alguns dos deuses da destruição. A batalha entre Saitama e Jiren seria a mais épica do torneio, com ambos os lutadores trocando golpes que faz a arena inteira tremer. Jiren lançaria ataques com toda a sua força, tentando derrotar Saitama com uma série de golpes devastadores. Mas o nosso careca Saitama, mantendo sua expressão tranquila, observaria todos os ataques como se fosse nada. Quando Saitama decide contra-atacar, é barril. Ele usa seu soco sério. O impacto do golpe é tão poderoso que não apenas derruba Jiren, mas também cria uma cratera no campo de batalha, deixando todos atônicos. Após derrotar Jiren, Saitama poderia muito bem ser o único lutador restante na arena. Sendo impressionado com a performance de Saitama, decide brincar e questiona se Saitama gostaria de ser um deus da destruição. Saitama, no entanto, apenas quer terminar logo e ir para casa, mas recusa a oferta, pedindo educadamente para que ele possa sair e aproveitar suas promoções no mercado. Zeno, encantado com a humildade de Saitama, permite que ele vá e declara o Universo 7 como vencedor do Torneio do Poder. E é isso aí, galerinha massa, o que vocês acharam dessa teoria? Concordam que Saitama seria imbatível no Torneio do Poder? Deixe suas opiniões nos comentários e não se esqueça de inscrever em nosso canal para mais teorias e batalhas épicas entre universos. Até a próxima e fui!